Eu tenho que ir, tá, Patrick? Tchau. Ô, Karen. Espera. Fala. É que eu queria te perguntar uma coisa, mas aí eu fiquei meio assim... Só que aí eu pensei... Ué, Patrick, por que você tá com vergonha se você já contou com... Você pode falar logo, Patrick? Então... Às vezes você não fica se perguntando se é a mais chata do grupo e por isso que é sempre deslocada? Não, claro que não. Aliás, eu acho que a gente é muito legal. Só que... eles não conseguem perceber isso. Eu, particularmente, me acho super legal e divertida. Eu também te acho super legal e divertida. E inteligente também. Obrigada. Você também tem as suas qualidades. Você tem. Eu vi o vídeo que o Alex postou e você tava num deles cantando. E você manda muito bem.